abraço. Teus beijos são vermelhos, quase que negros são. Seus olhos são vida parcial. Mas por enquanto não tem cadastro. É só você acessar aí, tá bom? Use Telecom. Altíssima velocidade. A Uzi é uma empresa baiana, genuinamente nascida em Lauro de Freitas. E é a Uzi Telecom que coloca a internet na Campus Party, na Arena Itaipava, nesses grandes eventos aí do carnaval. Já pegou aí, colega? Pegou? Massa. Gente, muito obrigado pela presença de vocês aqui no parque. Com carinhos que dá sem favor, tira meu escudo.